Deputado Bancada Fretilin Antonio Muniz Clau, Husu Presidente Republika José Ramos Horta, atu labele interven Servisu Secretario Estado Asunto Toponomia, Organização Urbana, no Autoridade Municipio Dili, nebe bandu negociante Sira Fansasan Iha Trotoar Capital Dili. Vendedor San Valencia. Atak ia semana ida rua nenelar, ita reka atak Secretario Estado, Toponomia Regulamento Tartori, o Autoridade Municipal de Dili, hal atuação ou ordena, organiza e tem a cidade de Dili, né, a tua saifura. Também tem a cidade, né, capital do nação. E se era halal serviço, baseia o decreto lei 33/2008, se era halal material. Até que a bela fansa saia trotuar lete, a bela fansa saia jardim lá, também lembra que se era atua, o insato organiza. Mas bem, Jorge Presidente da República, hal intervenção, ba atividade se na lei e tenha governo hal. Cusi, e ita cusu ba Presidente da República, a tu lavel hal intervenção, ba serviço governo de nian. Ita condena, ita concorda ao Presidente, kata, lavel duni ita vendedores sira. Mai be, Husu ba Presidente atu label intervene mais serviço governo atu ne ita bel organiza ordena ita ne cidade de Dili ne saifura e Husu mos ba ita ne vendedor sir atu fo contribuição tamba Dili ne ita ne se ita la contribuir